de 2 empates. Bruno Silva. Já joga aqui com o Matheus Bustos. Devolução para o Bruno Silva. Já acelerou o Bruno. Tá na área o camisa. Marca ali a falta, recupera essa bola o time da Portuguesa. Joga Leandro Domingues, lançamento na área. Joga para o Matheus. O Daír da marcação. Matheus fica com a bola, faz o giro. O Daír só na bola. Lá pra frente, em direção ao Gabriel Davis. Chega Michel desviando, Bustos protege ali. Sai da marcação, tirou do Pereira e foi tocado na passagem. Ficou entre Matheus e Felipe Manuel. O árbitro estava pertinho da jogada ali, acompanhando muito próximo ao... Michel, bom passe para o Bustos, outra vez Michel, recebe Bustos. O Francis Mar, trabalha com o Fernandinho, para cima dele a marcação do Matheus Bustos, fica num pé de ganha, a bola fica com o jogador da Luz, a partir para jogar o Matheus. Então o argentino Bustos para a batida. Lentamente se aproxima, pé esquerdo Bustos no alto, acompanhou o Saulo e deu um tapinha na bola, mandando para escanteio. Foi uma boa cobrança ali do Bustos, dificultando e muito para o Saulo, olha. A bola cai de repente, um toque na barreira também, o que pareceu com o braço esquerdo.